outra, criando ajuda. Falei, Alex, não falei? Falou. Falei? Isso aqui é um grupo. E um dia um vai mal, o outro vai ajudar. E é normal. O erro, a gente tem que abraçar o Midu, abraça o outro que errou e vão junto. É isso que é fortaleza. Isso que deixa a gente forte. Não é nada mais diferente. Nada mais. Não é tática, não é nada. É isso, é ajudar o companheiro, é correr por ele, é dar a vida pela equipe, é cumprir. É isso. Cadê o Renato? É isso. É, caso não acontecesse a vitória, por mais que é uma bênção que eu acabei recebendo aí, que é de ser pai pela primeira vez. Por mais que é uma bênção, iria ficar meio assim, faltando algo. Então todos vocês fizeram parte para que essa notícia com essa vitória fosse completa para mim. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos abençoe. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos também os que ofendemos. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus.